Galera, olha o pessoal do WhatsApp, Facebook, Snapchat, Instagram, tá bombando. Agora bombando mesmo, tá eu pintando isso aqui, meu amigo. Ó, como é que eu tô? Tô fortão agora, vem cá. Olha aqui a moleza. Pintar a parede aqui embaixo é legal. Aqui é bom demais, aqui é bom. Agora pintar a parede lá em cima, aí lasca o palhacinho Tutu, ó. Mas eu tô aguardando vocês, hein? Ó, você que tá no WhatsApp, você que tá no Instagram, você que tá no YouTube, no meu canal, galera, não perde a oportunidade, pessoal. Vem me ajudar. Pode ser amigo, pode ser inimigo, pode ser prefeito, governador, presidente, ou pode ser já com o nosso excelentíssimo senhor presidente da República, Jair Bolsonaro, né? Tá aí na Barra da Tijuca, tá aí em Brasília, tá em São Paulo, tá em tudo que é canto. Por que tu vem aqui? Vem aqui ajudar a casinha do palhacinho Tutu, olha.